disse para vocês, né? O desenvolvimento de uma nova substância, ela antigamente ela era meio empírica, era meio por tentativa, acerto e erro, tá? E hoje em dia não. Hoje em dia tem todo um processo de desenvolvimento relacionado ao planejamento do áudio. Do áudio não, porque eu fui ler aqui áudio de vocês. Não, não é só a questão da plataforma, porque mais cedo, Clenilson, a gente fez uma reunião entre nós professores e estava normal, entendeu? Mas como eu estou falando, enfim, as questões, o vídeo ele vai ficar gravado para vocês. Depois eu vou disponibilizar para vocês o vídeo no YouTube, tá? Então, o desenvolvimento ele é dividido nessas duas etapas que a gente chama de pesquisa pré-clínica e pesquisa clínica, tá? Então, a pesquisa pré-clínica ela é dividida em fase in vivo e in vitro, tá? A gente começa sempre pela fase in vitro e a fase in vivo, tá? Seria as duas fases da pesquisa pré-clínica, que é o que a gente pode observar aqui de forma bem resumida nesse quadradinho verde, tá? Então, em resumo, o que que seria a fase in vitro e o que que seria a fase in vivo? Em resumo, a fase in vivo é onde você faz as caracterizações da nova molécula que foi descoberta. Como é que essa molécula foi descoberta? Ou ela foi sintetizada, foi criada pelo homem, né, em laboratório, ou ela foi extraída e isolada da natureza. O homem foi lá, pegou uma planta, fez os processamentos de extração daquela planta e descobriu uma molécula isolada. Então, o que é importante a gente saber até o presente momento em relação a essas duas fases, principalmente a fase in vitro, que é o que nós vamos trabalhar hoje para a gente poder entender, né? Vocês vão trabalhar comigo como se você estivesse desenvolvendo uma nova molécula, tá? Então é importante a gente lembrar isso, tá? Quando a gente vai desenvolver um fármaco, vou carregar aqui o outro slide para vocês entenderem, a gente tem que levar em consideração que várias coisas elas têm que ser levadas em consideração. Por quê? Quando a gente está na fase de desenvolvimento inicial, a gente cria uma molécula e hoje em dia, como é que essa molécula ela é pensada, né? Essa molécula ela não é mais criada ao acaso, como era feita antigamente, tá? Essa molécula hoje ela é baseada em modelos que existem, a gente já tem um banco de dados, que a gente já sabe como que os fármacos existem, aqueles fármacos que funcionam. Então a gente meio que já tem um modelo de como desenhar uma molécula para que essa molécula ela possa funcionar no corpo. Mas o que que a gente tem que levar em consideração? Desenhar uma molécula que pode ter uma biodisponibilidade boa, tá? Ela não significa necessariamente que quando a gente realizar a etapa de caracterização e a etapa de testar essa molécula em células, não significa que ela vai funcionar no corpo. Por quê? Porque a gente tem uma série de características que estão relacionadas à questão da farmacocinética que a gente tem que levar em consideração. Por exemplo, né? Quando a gente pensa o corpo humano ele é muito complexo. Então, toda vez que a gente planeja uma nova substância, a primeira via de administração que a gente pensa é desenvolver ela para um fármaco que seja utilizado por via oral. Quando a gente pensa na via oral, o que é que a gente pensa? A gente pensa que o fármaco ele vai ser administrado, ele vai ter que sofrer todo o processo cinético, então ele vai ter que ter contato com o corpo, depois ele vai ter que ultrapassar as barreiras, chegar à corrente sanguínea, e a partir da corrente sanguínea ele vai se distribuir para os tecidos até que ele chegue ao tecido-alvo. Então, o que que acontece? Existe uma complexidade de processos que o fármaco vai ter que sofrer até que ele possa chegar no local de ação dele, tá? Então, o que que é importante a gente levar em consideração isso? Se a gente for ver esse slide que está aberto aí, né? Quais são as barreiras que um fármaco de administração oral ele precisa passar? Primeiro, ele tem que ser liberado da forma farmacêutica. Por isso que lá na farmacologia, né, a gente aprende que o medicamento ele passa por três fases. É a fase farmacêutica, que é quando há a liberação do fármaco da sua forma farmacêutica. A gente tem a fase cinética, que é a fase que envolve a absorção, distribuição, biotransformação e excreção do fármaco.
E a gente tem a fase dinâmica, que a fase dinâmica é quando o fármaco chega ao seu local de ação e, através de um mecanismo, ele modifica, né, aquele tecido ou a função daquele tecido. Então, é o mecanismo modo de ação, e esse mecanismo modo de ação vai gerar o efeito, tá? Então, o que que é importante? Quando a gente vai administrar um fármaco por via oral, ele precisa fazer o quê? Ele precisa se dissolver, né? Então, ele precisa ser liberado da sua forma farmacêutica. É, quando ele chega ao estômago, ele não pode ser alterado pelas características que a gente tem, não só do estômago, mas dos outros compartimentos biológicos. Então, a gente tem uma questão relacionada às diferentes características de pH, tá? Então, o pH do corpo, ele pode variar de 1,5, que é o pH do estômago, até mais ou menos ali em torno de 8 no intestino, tá? Quando ele chega na porção aonde ele vai ser absorvido, que é perto entre o intermédio do estômago, do intestino, a gente tem as bactérias da flora intestinal, e essas bactérias, elas podem biotransformar e elas podem capturar essas moléculas do fármaco, impedindo a absorção. É, ele precisa ultrapassar as membranas, né? Cada membrana, ela tem as suas características. A membrana, ela tem uma camada bilipídica, né? Como vocês aprenderam aí na citologia, e tem as questões relacionadas ao citosol e as organelas intracelulares. É, quando ele é administrado por via oral, se ele não for administrado por via sublingual ou por via retal, ele vai obrigatoriamente passar pelo metabolismo hepático. É, ele tem que evitar o transporte ativo da bile, que vai tentar excretar ele de volta para o intestino. Ele tem que evitar a excreção renal, ele tem que permear os órgãos, e ele tem que evitar, né, a partição nos tecidos indesejados, que são chamados reservatórios biológicos, por exemplo, tecido adiposo, proteínas plasmáticas circulantes, porque ele precisa chegar ao seu local de ação com duas características. Primeiro, ele tem que estar livre, né? Então, ele tem que estar disponível na corrente sanguínea. E segundo, que ele tem que chegar numa quantidade necessária para que ele possa ocupar uma quantidade de receptores ou, através das suas características físico-químicas, modificar biologicamente aquele tecido. Então, basicamente, a gente percebe que tem uma série de barreiras que a gente tem que ultrapassar para que esse fármaco, ele possa, né, de fato chegar ao seu local de ação e, consequentemente, gerar o seu efeito. Então, quando a gente pensa nas questões do desenvolvimento de um fármaco, né, a gente pensa que esse fármaco, ele precisa ser planejado. E esse planejamento, ele, a primeira etapa de tudo isso, para que a gente possa entender as questões relacionadas a se esse fármaco vai funcionar ou não no organismo, a primeira coisa que a gente tem que fazer é caracterizar o fármaco. Então, quem pode me dizer aí no chat aí o que é um fármaco? Qual é a característica do fármaco? Qual seria o conceito de fármaco? Você agora está mudo. Você não está mais mudo. Oi, Júnior. Eu tô lendo. Eu fiquei calado por um tempo aí enquanto vocês colocam a definição de fármaco. Isso. Então, fármaco, né, é uma substância quimicamente definida, né? O que que seria quimicamente definida? Se vocês olharem aqui, né, na nossa apresentação, onde está o marcadorzinho vermelho, a quimicamente definida significa que a gente conhece as suas propriedades físico-químicas e a sua estrutura. Então, para a gente poder denominar uma substância como fármaco,
A gente precisa conhecer então as suas propriedades físico-químicas e a sua estrutura, porque isso vai influenciar tanto no desenvolvimento do produto final, né, propriamente dito, ele que vai determinar para a gente como que será a nossa forma farmacêutica, se vai ser um sólido, se vai ser um líquido, se vai ser um semissólido. Além do que, a gente também vai entender as características para que a gente possa entender como é que ele vai percorrer esse caminho pelo corpo, tá? Então, como é que ele vai se comportar nos diferentes pH, como é que ele vai ultrapassar uma membrana, se ele vai precisar de um transporte passivo, se ele vai precisar de um transporte ativo e assim sucessivamente, tá? Então, quando a gente pensa nas questões relacionadas à primeira fase de desenvolvimento de um fármaco, né? A gente tem que levar em consideração tudo isso. Por isso que no caso da química farmacêutica, a gente leva em consideração essa primeira etapa como uma etapa importante para a gente, exatamente porque quando a gente vai trabalhar com uma nova substância, a gente precisa entender as características físico-químicas dessa substância para que a gente possa ter uma noção de como que a gente vai planejar essa forma farmacêutica e como que ela vai, né, chegar ao organismo. Então, como é que a gente poderia fazer um resumo aí sobre o processo de descoberta de um fármaco? Então, hoje em dia, como é que a gente, professor, como é que eu faço para desenvolver um novo fármaco? Por onde eu devo começar? Hoje em dia, a primeira coisa, né, como segundo o Paul Ehrlich, ele descobriu lá o tratamento para sífilis, ele criou o conceito chamado, né, Magic Bullet. Vou colocar aqui nas notas para vocês e vou colocar depois no chat para vocês, tá? Então, o que que era Magic Bullet para o Paul Ehrlich, né? A Magic Bullet é o conceito que a gente tem hoje de fármaco. Então, a Magic Bullet, ela significa para a gente hoje o fármaco. O que que o Paul Ehrlich, ele falou para a gente em relação à Magic Bullet? Ele dizia assim, deve existir uma substância que trate uma doença de forma específica, com 100% de eficácia e zero de efeitos colaterais. Então, hoje, quando a gente vai descobrir, quando a gente vai desenvolver, por exemplo, né, nós estamos aí com a pandemia do Covid. A primeira coisa que tem que ser feita é a escolha da doença para o qual que a gente quer desenvolver. Então, por exemplo, né, os centros de pesquisa hoje, eles estão concentrados em tentar descobrir o que para o Covid? Ou uma vacina, que não é um fármaco, muito importante a gente lembrar disso, né? A vacina, ela é uma outra forma de tratamento, ela estimula lá o sistema imunológico, então a vacina, ela não pode ser considerada um fármaco, ela é um produto para a saúde, tá? Exatamente porque ela não tem uma estrutura física definida. O fármaco, a vacina, ela pode ser partes do vírus, elas podem ser um antígeno, elas podem ser imunoglobulinas, ou seja, ela não vai ser considerada nunca um fármaco porque ela não é uma substância quimicamente definida, tá? Então, a primeira etapa que a gente precisa aprender para poder desenvolver um fármaco é saber para qual doença a gente vai escolher. Não existe substância milagrosa que trate tudo, né? O Paul Ehrlich mesmo, quando ele fez o conceito da Magic Bullet, que é o conceito atual que a gente tem de fármaco, ele disse assim: uma substância para tratar uma doença. Lógico que a gente tem hoje em dia, a gente sabe que existem fármacos que podem tratar mais de um tipo de doença, mas elas são específicas ou então são doenças que têm mesma origem, tá? Então é importante a gente levar em consideração isso. É uma coisa também que é importante a gente lembrar é que com o tempo de uso, a gente pode pegar uma substância que foi desenvolvida para uma doença e depois pegar essa substância e descobrir que ela também pode servir para outro tipo de doença, como é o caso que eles estão pesquisando aí em relação à hidroxicloroquina, né, que ela é uma substância desenvolvida para o tratamento da malária, e alguns estudos têm demonstrado que ela pode possuir uma efetividade, ainda não é comprovado, ainda está em fase de desenvolvimento e estudo, mas no que tem se testado parece, né, que ela é uma substância também que pode ser utilizada para os casos mais graves do Covid. Quando a gente utiliza uma substância para uma outra doença para o qual ela não estava planejada, a gente chama isso de uso off-label, né? Vou colocar aqui nas notas de vocês. A gente chama isso de uso off-label, que é quando a gente tem uma substância que é utilizada para outra finalidade terapêutica. Então a gente chama isso de off-label, tá? Então usar uma para outra doença.
Então, se a gente levar em consideração, tá? Como é que seria o planejamento para o desenvolvimento de um fármaco, né? Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer é escolher para qual doença a gente quer desenvolver um fármaco. Por que que hoje isso é muito importante? Quando a gente escolhe uma doença, a gente tem que pensar como é que essa doença age, se ela age só no corpo humano, se ela tem hospedeiros, se ela tem intermediários, exatamente como que ela altera o organismo. Tá? Então a gente leva em consideração todas essas questões para que a gente possa pensar numa molécula que haja exatamente sobre isso. A gente vai fazer o quê? A gente quer controlar uma doença, por exemplo, uma doença crônica. A gente quer fazer com que o fármaco ele acabe com a doença, ele debele a doença. A gente quer que o fármaco age apenas de forma preventiva contra aquela doença. A gente quer que o fármaco ele sirva apenas para amenizar os sinais e sintomas. Então a primeira coisa que a gente tem que pensar quando a gente vai desenvolver um novo fármaco é a escolha da doença. Para qual doença aquele fármaco, né, ele será utilizado? Lembrando, não existe substância milagrosa que trate tudo. Quando você observar qualquer informe na internet de um fármaco que trata qualquer coisa, né, trata câncer, trata diabetes, trata menstruação atrasada, trata frieira, trata piolho, trata impotência sexual. Quando você vê, né, como a gente vê aí nessas garrafadas, essas substâncias de uso popular que uma coisa trata tudo, desconfie. Não existe isso de uma substância tratar tudo. Então, o fármaco ele trata algo específico, tá? Uma vez que a gente determina a doença, a gente vai escolher, né, o alvo do fármaco. Então, quem será o alvo? Será um tecido? Será o efeito que a doença gera? Será um sinal? Será um sintoma? Será um hospedeiro? Será um micro-organismo? Então, a gente vai fazer a escolha do alvo, né? Porque como a gente viu aí na fisiologia e na patologia, a doença ela pode se desenvolver de diversas formas. Ela pode causar a quebra da homeostase, alterando algum sistema biológico, ou ela pode gerar para a gente uma doença através de um micro-organismo, um vírus, tá? Uma bactéria, um parasita e assim sucessivamente. Raquel me pergunta assim, professor, parte da escolha da doença, do alvo, faz parte da pré-clínica? Raquel, ainda não. A gente ainda não entrou na a fase pré-clínica, tá? Ela. Depois que você passa por todo esse processo que eu estou mostrando aqui para vocês, né? Que é o planejamento, a fase pré-clínica e a fase clínica é a fase onde você vai testar o que você criou ou o que você descobriu, tá? Então, quando a gente chega na fase pré-clínica, é porque a gente já tem uma molécula. De onde é que veio essa molécula? Ela foi sintetizada em laboratório, o homem foi lá e criou ela, pensando nas questões relacionadas exatamente nesse passo do processo de descoberta que eu estou mostrando para vocês, ou ele extraiu uma molécula da natureza, tá? Então, a gente ainda não está na fase pré-clínica, tá? A gente está no planejamento de como iniciar, porque para poder entrar na fase pré-clínica, a gente precisa ter alguém. Tá? Então, exatamente aqui, ó, vou voltar no slide anterior para vocês poderem observar, tá? Exatamente aqui, ó, se vocês observarem, essa parte que eu estou explicando aqui para vocês é aqui o carinha pensando. Estão vendo aqui, ó, tem o carinha pensando exatamente, ele está, né, pensando assim, o que que eu quero tratar? Que tipo de doença eu quero combater? Ah, eu quero combater a doença tal. Então, como é que eu vou combater essa doença? Como é que essa doença funciona? Ela causa um desequilíbrio em um órgão ou tecido? Sim, mas como é que ela causa esse desequilíbrio? É um desequilíbrio do próprio corpo ou esse desequilíbrio é causado, por exemplo, por um micro-organismo? Então a gente está nessa parte inicial aqui, a gente está no planejamento. Para a gente poder entrar na fase pré-clínica, Raquel, a gente precisa ter a molécula. Então, de onde é que vem essa molécula? Ou depois que a gente pensou, né? Pô, eu quero tratar a doença X, então vou pensar numa molécula que haja sobre os receptores ou que haja sobre aqueles micro-organismos. Lembra, hoje a gente tem um banco de dados de fármacos biologicamente ativos que são funcionais. Então, quando a gente faz o planejamento ele não é aleatório. Ah, eu vou montar um quebra-cabeça aleatório e vou testar. E isso o Paul Ehrlich fez lá, né, em 1902, né? Ele testou 606 moléculas até descobrir uma que fosse eficaz para o tratamento da sífilis. Hoje a gente não faz assim. Hoje a gente monta um quebra-cabeça tendo mais ou menos noção, né, como se a gente já tivesse um gabarito, porque a gente já conhece os receptores, a gente já conhece os principais micro-organismos e a gente sabe, né,
como tentar combater esses micro-organismos. Por exemplo, né? Por que que é difícil criar uma vacina aí? Ele não é um fármaco, mas eu vou dar uma ideia para vocês. Por que que é difícil criar uma vacina por Covid? O Covid, ele é um vírus de RNA, significa que ele faz o quê? Significa que ele muda a sua carga genética com muita constância. Então ele contamina. À medida que ele vai contaminando as pessoas, ele vai mudando a sua carga genética. Isso torna difícil, né? Diferente, por exemplo, se a gente tivesse uma bactéria, isso torna difícil o desenvolvimento de um tratamento eficaz para ele, exatamente por causa dessas características da mudança dele, tá? Mas essa primeira parte ainda não é a pré-clínica, tá, Raquel? A gente está nessa etapa inicial aqui em que um time de desenvolvimento, né, ele vai pensar o que que ele quer fazer e como que ele vai fazer isso. Então ele está na fase de pensar a característica do fármaco, tá? Maria Dalva, professor, você indicaria o uso? Uso de quê, Maria Dalva? Mas ela não existe só uma substância. Vanilda colocou assim, mas ela não existe só uma substância. Também não entendi. Não entendi o que Dalva e o que Vanilda perguntaram. Vanilda, pode ser que sirva para várias doenças. Faz parte só da pesquisa, então? Ele disse que é um planejamento antes do desenvolvimento do fármaco. Isso, Aline, exatamente, né? A gente está planejando. Seria mais ou menos assim, né? Eu vou dar uma ideia para vocês, vou fazer uma analogia para vocês poderem entender. Quando a gente vai cozinhar, qual é a primeira coisa que a gente faz, né? A gente vai ver que comida a gente vai fazer. Beleza. Então, quando a gente decide que comida a gente vai fazer, o que que a gente precisa fazer? A gente precisa saber, né, se a gente tem os materiais em casa. Se a gente não tiver os materiais em casa, a gente tem que fazer o quê? A gente tem que ir comprar os materiais no supermercado. Depois que a gente compra os materiais no supermercado, a gente vai ver a receita, né? Essa receita ela pode estar anotada, ela pode estar no site ou ela pode estar na nossa cabeça. E só com esse planejamento feito, o que que eu vou fazer, para quantas pessoas eu vou fazer, como eu vou fazer, quanto tempo vai levar, isso é o planejamento. Tudo isso seria o planejamento antes da etapa de pesquisa clínica e pré-clínica, tá? Então, exatamente está relacionado ao pensar antes de fazer. Eu só consigo entrar na fase pré-clínica para frente quando eu tenho uma molécula, ou seja, eu planejei, pensei a doença, desenvolvi ou extraí uma molécula da natureza, né? Porque eu posso desenvolver uma molécula sintética, o homem vai lá no laboratório e faz uma molécula, ou eu descobri uma molécula na natureza. Só a partir daí que a gente entra na fase pré-clínica, que é exatamente na fase pré-clínica a gente vai caracterizar a nossa molécula e começar a fazer os testes in vivo, tá? Então é importante levar em consideração essas questões sobre a pesquisa pré-clínica e clínica, tá? Tarará, planejamento antes, se estuda fisiopatologia da doença. Não, Vanilda, cuidado com essa questão de uma garrafada serve para várias doenças. Cuidado que isso não é uma verdade. Lembra que a garrafada, diferente do medicamento fitoterápico, ela não tem comprovação científica, ela é de uso popular. Então o conhecimento da garrafada é empírico, tá? A população utiliza para várias coisas, não significa que ela não funcione. Mas é como eu estou dizendo para vocês, né? Quando a gente pensa fármaco, a gente leva em consideração o conceito do Paul Ehrlich, tá? Uma molécula, uma substância para tratar uma doença. Quando você tem uma coisa que trata várias coisas diferentes, a chance de isso gerar danos ou de diminuir a efetividade ela é maior, tá? Então, cuidado aí, porque o uso da garrafada é de uso empírico, ela não tem comprovação científica, diferente do medicamento fitoterápico, tá? Pararau, da garrafada, ligar o foga. Não entendi, Tayane, mas tudo bem. O uso da cloroquina, não sei te dizer, Maria Dalva, porque são necessários mais estudos, entendeu? Os estudos iniciais têm demonstrado, né, uma certa efetividade, mas a gente ainda não tem dados o suficiente para dizer o quão seguro e o quão eficaz ela é no tratamento. É tipo assim. O uso da cloroquina é uma luz, tá? Então significa que a gente tem aí chance de chegar a um tratamento. Mas para a gente poder saber se isso vai ser eficaz ou não,
é necessário mais estudos. É exatamente o que eles estão fazendo. Estão tentando comprovar, testando, porque tem. Lembra o slide que eu mostrei anteriormente para vocês? Nosso corpo, ele é um organismo complexo. Então, não basta uma doença, não basta uma substância. Tem uma série de fatores que a gente tem que levar em consideração. Por isso, para vocês terem noção, né, toda essa etapa de desenvolvimento aqui de um fármaco, ela leva praticamente, né, em média, 10 anos. Ou seja, não dá para você descobrir um novo fármaco. Ah, pensei a molécula, testei, funcionou, botei no mercado. 1 ano, 6 meses. É uma coisa que é praticamente impossível porque tem muitas variáveis que precisam ser estudadas. Por isso que a pesquisa clínica, ela é uma das áreas de desenvolvimento na saúde, era uma das áreas mais complexas, exatamente porque tem muitas variáveis que precisam ser estudadas até que um produto ele possa chegar ao mercado, tá? Então é importante a gente levar em consideração isso. Raquel me disse assim, né? Quando fiz o mapa mental, incluí a descoberta com fase de desenvolvimento do fármaco, que é essa parte de escolha da doença, o alvo está incluso na pré-descoberta. Porém, nem todos os autores consideram isso. Porque, tipo, como eu te disse, né? Planejamento é uma coisa, né, Raquel? O que é importante a gente saber diferenciar? Planejamento é uma coisa, é como você vai fazer, o que você vai fazer e o que você quer fazer, tá? Tanto que, se vocês observarem aqui, o título do slide é Descoberta e Desenvolvimento de Fármacos, tá? Então, planejamento é uma coisa. Depois que se planeja, se descobre algo, o que que a gente tem que fazer com essa descoberta? A gente testa. Exatamente, o testar aquilo que foi descoberto, aquilo que foi planejado, é exatamente o desenvolvimento, né, das etapas pré-clínicas e da etapa clínica. É o que a gente faz, uma vez que a gente tem a molécula, tá? A gente vai testar ela, porque às vezes a gente fez uma molécula que é bonitinha, atende às regras, os moldes, testou em células, funcionou, mas quando você coloca ela no organismo, uma suposição que ela passa pelo metabolismo hepático, o fígado vai lá e altera a molécula e ela deixa de funcionar. Ou pode ser que a molécula ela funcione, mas quando ela entra em contato com o organismo, ela tem efeitos colaterais muito perigosos, entendeu? Então tem todas essas questões. Para vocês terem noção, quando se desenvolve, se criam mais ou menos de 8 mil a 10 mil moléculas, né, no planejamento lá. Então faz a parte de quimiometria, que é uma parte exatamente para o desenvolvimento da molécula, né, na parte de síntese. Então, geralmente são sintetizadas de 8 a 10 mil moléculas para aquela doença, né, na fase de desenvolvimento aí pensas, aí sintetiza diferentes moléculas e vai se testar. Dessas 8 mil a 10 mil moléculas, só uma vira um produto que vai para o mercado, para vocês terem perceberem o quanto é difícil, né? Então não é tão simples assim. Eu pensei, fiz a molécula, fiz o molde da molécula, testei, ah, pronto, achei a descoberta para cura do câncer, o tratamento para AIDS ou até mesmo o tratamento para o COVID, né? Então não é tão simples, por isso que é demorado. Então é uma coisa que a gente tem que ter bastante cuidado, tá? Sobre as questões relacionadas ao desenvolvimento. Então, essa parte inicial é o planejamento. Você primeiro tem que pensar para que doença você quer desenvolver. Então, tem grupos de pesquisas que são eles são específicos para cada tipo de doença. Então, vocês podem, se vocês começarem a pesquisar os grupos de pesquisa, vocês vão ver que eles não trabalham sobre tudo. Tem grupo de pesquisa que trabalha para doenças respiratórias, tem grupo de pesquisa que trabalha para doenças renais, tem grupo de pesquisa que trabalha para câncer. Não é para todo tipo de câncer, são para câncer específico, e cada tipo de câncer tem uma característica. Tem grupo de pesquisa que trabalha para doenças ósseas, doenças de visão e assim sucessivamente. Então, os grupos de pesquisa, eles são especializados em determinados tipos de doença, não se pesquisa tudo, tá? Então é importante a gente levar em consideração isso, tá? Então é muito importante a gente levar em consideração essa questão. Então, a primeira etapa é exatamente a gente fazer o quê? A gente fazer o planejamento, né, do nosso fármaco. Então, como é que a gente faz para planejar? Então, a gente segue esse passo a passo. Então, a primeira coisa seria o quê? Escolher a doença. Então, a primeira coisa que precisa ser feita para que a gente possa descobrir um fármaco é escolher a doença. Então, vai lá e se escolhe uma doença de forma específica. Beleza, já sei para qual doença eu quero pesquisar, né, o, a, a minha, o meu fármaco, o meu tratamento. Aí, beleza.
A doença, como eu falei para vocês, né? Por isso que a fisiopatologia ela é muito importante para a etapa de desenvolvimento clínico, para pesquisa clínica, porque a doença ela pode se desenvolver de diversas formas. Por isso que é necessário escolher o alvo do fármaco. Quem vai ser o alvo? Vai ser um tecido? Vai, no, por exemplo, no caso do câncer, né? Quem é o alvo? O alvo é o tecido cancerígeno. Então ele tem que ser desenvolvido um fármaco para que ele aja sobre o tecido cancerígeno sem afetar os outros tecidos. Não, professor, a doença ela é causada por um micro-organismo, por exemplo, por um vírus, aí o caso do Covid, né? Então, quem vai ser o alvo? Vai ser o Covid ou serão as células ao qual o Covid se liga, né? No caso aí, a gente tem específico, quem tem visto o jornal explicando sobre as questões, né, sobre como a doença age, ela age sobre as células pulmonares. Então, tem duas formas de eu desenvolver um fármaco para o Covid. Ou eu faço um antiviral que mate o vírus, ou eu faço um antiviral que bloqueie a proteína ao qual o vírus se liga à célula para poder infectar a célula. Então, a escolha do alvo do fármaco ela também é importante. Beleza. Depois que a gente faz isso, a gente identifica quais são os bioensaios que serão necessários serem feitos. É o que vai ser feito lá exatamente na etapa pré-clínica e clínica, tá? Depois que a gente faz a identificação dos bioensaios, aí a gente vai encontrar um negócio que a gente chama de composto condutor. É até importante aí no texto que eu dei para vocês da Wiki. Eu até fiz a revisão, mandei para eles, como eles fizeram a tradução, né? Lá na tradução tinha composto chumbo, né? Mas não é composto chumbo, é porque o termo em inglês é lead compound, tá? E o lead, se ele for traduzido isoladamente, seria chumbo. Mas na verdade ele chama de composto condutor. O que seria o composto condutor? A gente hoje não faz o desenvolvimento de fármaco do nada. A gente geralmente utiliza um molde. Quem seria esse molde? Esse molde pode ser uma molécula biológica, entendeu? Por exemplo, o caso lá da cimetidina, vocês tiverem lido aí sobre o histórico, ela veio através, né, da modificação da histamina. Tá? Então a histamina seria quem para ela? Seria o composto condutor. Ou eu poderia pegar um fármaco já existente e fazer modificações nesse fármaco de modo a ou melhorar os seus efeitos ou criar novas características para aquele fármaco, gerar novos efeitos para aquele fármaco. Então isso é o que a gente chama de composto condutor. Então a gente já tem basicamente um molde de por onde começar. Depois que a gente faz isso, o que que a gente vai fazer, né? A gente vai sintetizar a substância. Então tudo por enquanto é teórico. Agora, a partir dessa quinta etapa, né? A gente começa a desenvolver em laboratório a substância. Como é que a gente desenvolve em laboratório essa substância? Ou a gente pega uma planta que tem uma ação farmacológica já comprovada e tenta descobrir naquela planta, naquele composto, né, naquele conjunto de compostos, ou terpenos, ou alcaloides, ou saponinas, quem dentre eles é o que tem o efeito farmacológico. Então, isso é o que a gente fala de isolar e purificar. É o que acontece muito, né, quando a gente trabalha com fármacos de origem natural. Então é importante a gente levar em consideração isso. E outra informação mais importante ainda é que hoje ainda a nossa principal fonte de fármacos ainda é a natureza. A maioria dos fármacos que a gente tem hoje, eles não são de origem sintética. A gente exatamente tem essas moléculas retiradas da natureza, principalmente da flora, né? Principalmente os produtos de origem vegetal. Então, o que que a gente faz na quinta etapa? A gente isola, identifica o composto condutor se necessário e determina a sua estrutura. Estão vendo aqui, ó? Essa é a parte importante. Bem aqui, a gente começa a entrar e levar em consideração o início da pesquisa na fase pré-clínica. Exatamente a primeira etapa da fase pré-clínica, que são os estudos in vitro, a primeira etapa é caracterizar o nosso composto quimicamente falando. Então, o que é quimicamente falando? A gente tem que conhecer a estrutura do fármaco e tem que conhecer as suas propriedades físico-químicas. Depois que a gente, né, isola, identifica ou sintetiza o composto condutor, que é aquele inicial que a gente vai começar a testar, a gente começa a fazer, né, procura se existe uma relação entre a estrutura e a atividade. Lembra aí que eu falei para vocês? Os fármacos, eles podem agir por dois mecanismos, né? Eles podem agir por mecanismo inespecífico, que são aqueles fármacos que atuam nos tecidos através das suas propriedades físico-químicas. Um exemplo é o caso dos anestésicos de uso geral, né? Eles saturam um tecido e causam, né, a anestesia, exatamente porque eles bloqueiam o impulso, né, nervoso. Ou
os fármacos eles agem por mecanismo específico. Para que eles ajam por mecanismo específico, eles vão depender da sua estrutura química, né? Como é que eles estão organizados no espaço. Por isso que é importante, quando a gente está desenvolvendo um fármaco, a gente entender como é que ele se organiza em 3 dimensões. A gente não pensa o fármaco só em 2 dimensões, como a gente escreve no quadro, né? Então a gente precisa entender para onde é que estão os grupos funcionais, para onde é que estão os grupos de interação, e esses grupos de interação a gente chama de grupos farmacofóricos. Beleza, então essa primeira etapa de isolar e identificar o composto condutor, determinar a sua estrutura e identificar, né, a relação entre estrutura e atividade, identificar o grupo farmacofórico, é a primeira etapa do desenvolvimento da pesquisa pré-clínica. Depois que se faz isso, ó, lembra que é um composto condutor, é um composto inicial. O que é que a gente pode ver? Depois que a gente faz os ensaios e vê que esse composto ele funciona, biologicamente falando, a gente vai passar, né, para as melhorias. Então a gente vai melhorar a eficácia, tentar reduzir os efeitos colaterais e assim sucessivamente. Vou dar alguns exemplos para vocês de coisas que aconteceram com isso. Por exemplo, né, tem uma classe de analgésicos, de AINEs específicos, que são os Coxibes, né? Quando o primeiro Coxib entrou no mercado, que foi o Vioxx, que foi o Rofecoxib, ele entrou no mercado, desenvolvido, funcionando, testado clinicamente, bonitinho, tal, estrutura definida. Mas depois de um tempo, começou-se a observar que ele apresentava efeitos, risco cardiovascular, principalmente em mulheres. Aí o que que aconteceu? Esse fármaco ele voltou para a linha de pesquisa, exatamente para ver o quê? Como os efeitos cardiovasculares, ou seja, o risco de ter um infarto em mulheres é um risco grave, perigoso, né? Um efeito colateral perigoso. Buscou-se uma forma de se melhorar, por isso que surgiram os outros Coxibes, né? Os Celecoxibes e assim sucessivamente. Exatamente, eles são o quê? Eles são melhorias na estrutura química, e essas melhorias na estrutura química, eles são planejados para que eles possam melhorar as propriedades de interação com o alvo. Tá? Então é importante a gente levar em consideração, né, o conceito lá do Paul Ehrlich, né? Ele já pensava isso. Um fármaco para tratamento de uma doença com 100% de eficácia e zero de efeitos colaterais. Esse seria o protótipo do fármaco perfeito. Foi o que ele pensou lá em 1900, 1902, meados disso, quando ele criou o conceito da Magic Bullet. Tá? Então, por isso que a gente chama de composto condutor, porque uma vez sintetizado, uma vez extraído na natureza, pode ser que esse composto inicial ele seja alterado, tá? Então ele pode sofrer modificações exatamente para que a gente possa melhorar a eficácia, né? Chegar perto do 100% de eficácia e também, né, amenizar ou eliminar os efeitos colaterais. Por isso que é necessário pensar nessas questões relacionadas à modificação das moléculas para exatamente fazer a melhoria do composto condutor, tá? Melhorar, além disso, através das propriedades físico-químicas, se faz as modificações das moléculas para poder melhorar as questões farmacocinéticas, para que a questão da farmacocinética e da regra dos 5, que eu venho falado para vocês nas últimas aulas, que a gente vai aprofundar um pouquinho mais, ela tem que finalidade, né? A regra dos 5. A regra dos 5 ela tem por finalidade garantir biodisponibilidade. Lembra aí que os fármacos, eles são desenvolvidos para inicialmente serem administrados por via oral. É a via mais fácil, é a via mais cômoda, é a via que não requer conhecimento técnico, não requer equipamento, não requer, né, pessoal treinado para administrar. Então, os fármacos eles são pensados exatamente na questão relacionada à administração por via oral. Então, é importante levar-se em consideração esse ponto. Tá? Então, a regra dos 5, ela prevê as propriedades físico-químicas que têm influência direta sobre a biodisponibilidade, né? Então, a gente vai ver mais na frente, né? Lipofilicidade, aceptores e doadores de hidrogênio, ligações rotacionáveis, peso molecular. Tem outras coisas que a gente pode incluir como superfície, configuração 3D, mas a gente vai olhar isso mais na frente, na hora que a gente estiver estudando as propriedades físico-químicas que influenciam a ação dos fármacos, tá? Mas as propriedades físico-químicas, elas são pensadas exatamente pensando nas questões relacionadas à biodisponibilidade. Lembra como eu falei para vocês? Talvez a gente encontre uma molécula que in vitro, ou seja, em células, funcione bem. A gente vai lá, testou em células. Mas quando a gente coloca no organismo, pela complexidade que o organismo tem de todos esses processos, desde o administrar até o fármaco percorrer o seu caminho,
passar por todas as barreiras até chegar ao alvo, pode ser, né, que essas barreiras elas possam comprometer. Por isso que é importante pensar nas questões relacionadas à farmacocinética, porque se a gente tiver um fármaco que tiver problemas com a farmacocinética, a gente vai ter problemas com biodisponibilidade e, consequentemente, a gente vai ter um fármaco que não vai funcionar. Lembra que eu falei para vocês, né? São criadas aí, quando se pensa no planejamento de um fármaco, são criadas de 8 mil a 10 mil moléculas e só uma delas vira um produto que vai para o mercado. Seja bem difícil a gente descobrir novas moléculas, tá? Além disso, posteriormente, faz-se estudo do metabolismo do fármaco, né? Os metabólitos que são gerados, se esses metabólitos são ativos, tanto farmacologicamente quanto toxicologicamente falando. Questões relacionadas a se o metabolismo altera e a alteração pode fazer com que o fármaco perca efeito ou ganhe efeito. Por isso que o estudo do metabolismo do fármaco é uma parte importante no desenvolvimento de uma nova substância. Tá? Depois que se faz tudo isso aqui, que se pensa, o fármaco ele recebe as questões de patente, tá? Então é a proteção intelectual que a gente tem exatamente para que a pessoa que seja a descobridora da nova molécula ela possa receber os custos do investimento dela de volta. Então a patente, né? E por isso que a gente tem lá, a gente vai falar mais na frente nas questões quando o medicamento ele é registrado, ele vai para o mercado como medicamento. Se ele é novo, se ele é o inovador, ele vai como um medicamento, né, que o pessoal chama de referência. O pessoal chama de marca, mas que a gente chama de medicamento de referência. Tá? E depois que a patente ela expira, essa fórmula ela vai para o mercado e qualquer pessoa pode produzir ela. Então surgem aí, né, os medicamentos similares e os medicamentos genéricos. Tá? Depois se faz o estudo de toxicidade, processo de design e manufaturação, né? Aí entra aqui a questão do desenvolvimento da forma farmacêutica em si, para vocês perceberem, né? A forma farmacêutica ela vai ser pensada mais lá para frente do desenvolvimento clínico. Tá? São feitos ensaios clínicos, né, para testar de fato aí se aquela forma farmacêutica ela é usual, se ela funciona, e o mercado do medicamento e fazer dinheiro. Então, basicamente, né, a gente tem 15 passos aí para o processo de descoberta e desenvolvimento de um fármaco, tá? Vou voltar aqui na apresentação anterior. Se vocês tiverem alguma dúvida, alguma pergunta, vocês podem fazer agora, tá? Todos me escutam ou já estão dormindo? Dá um oi aí se vocês estão me escutando. É, como eu não tenho áudio de vocês, né? Eu preciso de vez em quando perguntar aqui para saber se vocês não estão cochilando, se vocês não estão fazendo outra coisa, então eu vou perguntar, tá? Então, de vez em quando eu vou fazer isso com vocês. Se vocês tiverem alguma pergunta até agora, é o momento de fazer. Tá? É, Vanida, todo mundo queria, né? Mas não é possível que nessa quarentena aí tu não tenha tirado o atraso do sono. Mas enfim, vamos lá. Então, ó, como que funciona aqui o desenvolvimento de um fármaco, né? A primeira etapa que a gente faz é a chamada etapa pré-clínica, né? A gente vai ter uma aula posterior, né? Provavelmente nossa próxima aula, eu vou falar para vocês o que que se faz em cada etapa. Aqui é só um resumão para vocês entenderem que eu vou pedir do exercício daqui a pouquinho para vocês e para vocês poderem entender por que que a regra dos cinco ela é importante, tá? Então a primeira etapa é o que a gente chama de desenvolvimento, né, do fármaco, a gente chama de fase pré-clínica. Então, em que se divide a fase pré-clínica, tá? Ela se divide na fase de descoberta da molécula, perdão, de síntese da molécula, do composto condutor ou das moléculas, e caracterização. Então, a parte mais importante que a gente tem aí relacionado à primeira fase, tá, que é a fase pré-clínica, tá, é exatamente desenvolver as questões relacionadas a caracterizar quimicamente a molécula, tá? Então, é importante a gente levar em consideração que a primeira etapa é saber quem é a molécula que a gente vai testar. É, Vanessa, mais na frente, quando eu estiver falando de pesquisa clínica, tu vai entender as questões relacionadas aos bioensaios, tá? Quando eu estiver falando da fase in vivo e da fase de pesquisa clínica, tu vai entender sobre os ensaios. Por enquanto, é só um resumo, é só para vocês entenderem como é que é o planejamento, tá, gente? É, isso aqui, tudo que eu estou mostrando para vocês,
A gente vai ter, para cada uma delas, a gente vai ter uma aula específica. Eu vou ter uma aula, né? Vou falar um pouquinho de regra dos cinco. E vocês vão praticar essa questão, né? O porquê de criar uma molécula. E vocês vão perceber o quão é difícil criar uma molécula, tá? E a partir disso a gente começa a fazer os ensaios. Mas não se preocupem que provavelmente daqui na próxima aula ou na subsequente a gente vai falar sobre. Provavelmente na próxima aula a gente vai falar sobre exatamente os ensaios, bioensaios. Não se preocupem quanto a isso, tá? É importante que vocês entendam primeiro essa parte inicial, tá? Então a fase pré-clínica in vitro é exatamente a fase onde a gente vai sintetizar ou isolar uma molécula nova. Então, a principal característica dela é a caracterização da estrutura química e das propriedades físico-químicas da nossa molécula. A fase em vivo é depois que a gente tem o composto condutor e as moléculas modificadas desse composto condutor, a gente começa a fazer os bioensaios. Aqui que entra a questão do bioensaio. Por quê? A gente tem uma molécula, beleza, ela está lá, bonitinha, ela se parece com o modelo que a gente tem. Agora a gente precisa saber se ela funciona. A gente faz teste em células, inicialmente, tecidos, para observar, né, como é que ela se comporta lá na célula ou no tecido. Beleza, funcionou. Não significa que ela vai funcionar em vivo. Por isso que é necessário, quando a gente vai, continuar o desenvolvimento, a gente passa para a segunda etapa da parte pré-clínica, que a gente chama de ensaios in vivo. É exatamente aqui, Vanessa, que entra a questão dos bioensaios, tá? Então é aqui que a gente vai fazer os ensaios de efetividade, é aqui que a gente vai fazer os ensaios relacionados à toxicidade e assim sucessivamente. Para vocês terem noção, aqui a gente ainda não está pensando no medicamento, a gente ainda não está pensando como é que vai ser a forma farmacêutica, a gente ainda não está pensando como é que vai ser a dose, né, nem a via de administração. Por enquanto a gente quer saber se a molécula funciona biologicamente falando. Ah, Lígia, é difícil criar uma molécula. Para ter noção, meu doutorado e o doutorado de vários colegas é exatamente nessa parte de, por exemplo, meu doutorado é extração. Eu extraí uma substância que é conhecida, que é a quercetina, só que eu desenvolvi uma outra forma de tirar ela da planta. E tipo assim, né? São 5 anos de 4 a 5 anos de doutorado. E eu não consegui nem fazer todos os testes que eu queria, mas trabalhar com síntese de fato é difícil. Até para mim, que sou professor, eu não trabalho com pesquisa clínica. Eu tenho amigos que trabalham e, como eu disse para vocês, né? Para a gente desenvolver uma nova molécula, não é um pesquisador, não, tá? Exatamente essa parte do planejamento, ela envolve diversos profissionais, tá? Envolve médicos, envolve químicos, envolve farmacêuticos, envolve biomédicos. Tá, envolve todos os tipos de pessoa. Por quê? Porque tem que ser pensado tudo, tem que ser pensado o corpo, tem que ser pensada a doença, tem que ser pensada a molécula, tem que ser pensado a questão de como, uma vez que a molécula é descoberta, como é que ela vai ser transferida para a escala industrial, que aí envolve os engenheiros de produção. Então, o desenvolvimento de um medicamento novo para o mercado, ele não é por uma pessoa, é uma equipe, tá? Então é importante a gente levar em consideração essa questão, tá? Não, não é uma pessoa que desenvolve um fármaco, uma molécula, não. É uma equipe multidisciplinar. Então, leva-se em consideração, tá, diversos profissionais que estão envolvidos. E como eu falei para vocês, né? Em média, se leva mais ou menos 10 anos para se desenvolver um novo fármaco, um novo produto para o mercado. Então, de fato, é bem difícil mesmo, tá? Eu sou professor, mas o que eu sei de pesquisa clínica é o que eu vivi na indústria, né? Porque eu trabalhei numa indústria que a gente tinha uma parte de pesquisa e desenvolvimento, e eu era da equipe de pesquisa e desenvolvimento, mas eu era responsável pela parte de descoberta e isolamento, né? Junto com outros químicos, com outros profissionais comigo. Então, o desenvolvimento ele é uma coisa complexa, ela não é tão simples, né? Se fosse simples, a gente já teria aí descoberto um tratamento para o Covid, que é o que está assolando a humanidade. Por isso que é tão difícil descobrir novos medicamentos ou novos fármacos para o tratamento de doenças, tá? Se fosse assim tão simples, a gente já teria descoberto a cura da AIDS, a cura para o câncer, assim sucessivamente. Professor Rondinelli, a molécula testada de início em pessoas ou em animais? Dona Edna, eu ainda não cheguei a falar sobre isso, mas a Vanilda acabou de responder aí, né? A gente começa a
a fazer o teste inicial em animais. Existem protocolos para teste em animais, tá? É complicado, mas é necessário. Existem alguns produtos, como por exemplo, né? Antigamente se testava produtos cosméticos em animais, testes de alergia, de dano. Hoje em dia não se faz mais esses estudos. A tendência, crianças, é que com o desenvolvimento das ferramentas computacionais e o desenvolvimento das ferramentas químicas e de análise, que no futuro a gente vai desenvolver moléculas sem ter a necessidade de testar em animais, né? A gente já vai desenvolver moléculas que já vão ser biologicamente ativas, eficazes e seguras. Então, a tendência é que aconteça isso, tá? Vou voltar aqui para a gente falar das propriedades físico-químicas e vocês entenderem o que que eu quero hoje de vocês. Então, a gente viu aí, né, que o organismo, ele é bem complexo. A gente tem essa série de questões relacionadas desde a administração dele até ele chegar ao tecido. Quando a gente fala de caracterização, né, a gente tem que levar em consideração uma série de aspectos, tanto físico-químicos, quanto em aspecto, né, em relação à estrutura. Por isso que se a gente pensar de forma do planejamento lá do fármaco, por isso que é importante a gente caracterizar as questões relacionadas à primeira etapa, caracterizar a molécula. Então vamos conhecer quem é a molécula, como é que ela se organiza, como é que são as suas propriedades físico-químicas. Lembrem-se que quando a gente está lidando com moléculas orgânicas, a gente tem as questões relacionadas à isomeria, né? E às vezes a gente tem vários isômeros para uma mesma molécula. E essa questão ela traz um fator dificultante para a gente, exatamente por quê? Porque nas questões relacionadas à isomeria, a gente pode ter um isômero que funcione, né, seja biologicamente ativo, e tenha um outro isômero que não funcione. Ou a gente pode ter um isômero que funcione e um outro isômero que seja tóxico. Então, é por isso que é importante a gente conhecer essas características. Então, de forma geral, em termos de característica físico-química, o que que a gente tem que levar em consideração e como que essas características elas podem como que essas características elas podem influenciar, né? Os fármacos no organismo, a gente tem o pH. Então o pH ele vai influenciar diretamente o grau de ionização de um fármaco. É importante a gente lembrar aí na questão relacionada à farmacologia que a absorção ela depende do grau de ionização do fármaco. Então, o fármaco menos ionizado é um fármaco que absorve melhor. Um fármaco muito ionizado é um fármaco que absorve pior. A lipofilicidade, ela está relacionada à característica que o fármaco tem de se distribuir entre os compartimentos. Levando em consideração, né, que os compartimentos eles têm tanto características lipofílicas, ou seja, eles têm as características relacionadas à questão da apolaridade, como a gente tem visto, mas a gente também tem compartimentos, né, que são mais hidrofílicos, né, a própria célula. Ela tem uma membrana lipos, né, proteica, e dentro da célula a gente tem um citosol que é aquoso. Então, a lipofilicidade, que é muito importante quando a gente vai determinar o grau de partição, para a gente saber como é que um determinado fármaco se distribui nesses compartimentos, tanto os compartimentos aquosos quanto os compartimentos, né, lipídicos. Então, é importante isso. As interações de hidrogênio, elas são importantes, por isso que a gente tem que estudar as questões relacionadas aos aceptores e aos doadores de hidrogênio, porque são as interações de hidrogênio que vão determinar para a gente como é que vão ser as interações daquela estrutura com o receptor. Então, quando a gente faz os estudos da estrutura atividade, são as interações de hidrogênio que vão ser levadas em consideração para entender como é que é feita as interações com o receptor do fármaco, grupos farmacofóricos ou toxicofóricos, com o receptor orgânico, biológico, tá? Então as interações de hidrogênio, o estudo delas é importante. Tamanho molecular, ela é importante, né? Porque isso pode influenciar diretamente a forma como uma molécula ela vai ser absorvida, como é que ela vai chegar na corrente sanguínea. A gente sabe que moléculas muito grandes, elas são difíceis de serem absorvidas, então moléculas menores, elas são mais fáceis, em geral elas não precisam de transporte ativo, elas podem, né, ser transportadas para dentro das células ou dos tecidos por transporte passivo. Então, o tamanho molecular também é importante, por isso a importância de a gente estudar a estrutura, tá? As ligações rotacionáveis, elas estão relacionadas à manutenção do desenho da molécula, tá? Então, é importante a gente levar em consideração o quão rígida a nossa molécula ela é, porque se a gente tiver moléculas muito grandes, a gente viu isso na bioquímica,
né? Quando a gente vai estudar proteínas, quanto maior for o tamanho da proteína, mais maleável ela vai ser. Tanto que a gente tem as proteínas aí terciárias, que elas são cadeias tão grandes que elas se dobram entre si. Quando a gente pensa em questão relacionada ao fármaco, a gente não pode ter essa característica, porque se ele for muito maleável, além de perder energia, tá? Em relação à entropia da molécula, a gente também pode ter alterações na estrutura, e alterações na estrutura podem comprometer a interação do fármaco com o receptor. E a gente também estuda as propriedades físicas, né, que estão relacionadas. Solubilidade é extremamente importante para a gente entender como que esse fármaco vai se comportar quando ele estiver na fase de absorção dele, pH, entre outras características que são importantes se a gente vai olhar mais na frente. Por isso que a gente tem, né, a chamada regra de Lipinski, ou regra dos 5, tá? A regra dos 5, exatamente, ela é importante porque para um fármaco poder funcionar, né, o pensamento lá no desenvolvimento do fármaco é para que ele possa funcionar, o que que ele precisa fazer? Ele precisa chegar ao seu local de ação. E em geral, os fármacos, eles são administrados por via oral, precisam percorrer um caminho, e esse caminho, né, tem diversas barreiras que esse fármaco vai ter que enfrentar. Então, exatamente, a regra de Lipinski, ela foi um estudo estatístico que o Lipinski fez na época, né? Ele pegou os fármacos que eram biologicamente ativos e viáveis, aqueles que funcionavam, e ele fez, né, um estudo para entender, para exatamente para a gente sair do vácuo da descoberta de uma nova molécula, de tentativa, erro e acerto. E ele descobriu, né, que os fármacos, eles têm uma característica em comum. Então, ele criou a chamada regra dos 5, que é a chamada regra de Lipinski, né? Que ela é baseada exatamente em quê? Ela é baseada em propriedades físico-químicas. E essas propriedades físico-químicas, né, elas vão dar pra gente características relacionadas exatamente ao quê? Né? A como que essas características, elas vão influenciar na biodisponibilidade. Então, toda vez que a gente estiver falando de regra dos 5, a gente tem que levar em consideração, né, que ela é planejada, por isso que a gente não pode ter as chamadas violação à regra dos 5, tá? Ela é exatamente importante para que quando a gente esteja desenvolvendo um fármaco e a gente for testar esse fármaco biologicamente, né, num organismo complexo, a gente tem que levar em consideração que a regra dos 5, ela está exatamente diretamente relacionada à biodisponibilidade. Significa, então, que se a gente tiver algum problema em relação à biodisponibilidade do fármaco, né? Se a gente tiver algum problema em relação à regra dos 5, a gente vai ter baixa biodisponibilidade do fármaco, ou seja, a gente vai ter problemas na absorção e, consequentemente, na disponibilização na corrente sanguínea da concentração desse fármaco, tá? Vocês já leram alguns textinhos que eu já passei para vocês. Então, basicamente, a regra dos 5, ela é caracterizada pelo quê, né? Então, o que que caracteriza a regra dos 5 para a gente? O que que o Lipinski, ele fez no seu estudo de comparação dos fármacos, o que que ele percebeu, né? Que os fármacos que funcionavam, que eram clinicamente testados e que funcionavam, eles tinham características físico-químicas semelhantes. Então, o que que ele percebeu? Ele percebeu o seguinte, vamos lá, atenção aí à regra dos 5, né? Ele descobriu que a maioria dos fármacos estudados, eles apresentavam um peso molecular menor do que 500, né, unidades de massa atômica ou gramas por mol. Então, foi como eu falei para vocês, ele percebeu que fármacos muito grandes, eles apresentavam problemas relacionados à biodisponibilidade. Exatamente porque, como eu disse para vocês, né, moléculas muito grandes, a gente vai ter problemas relacionados, né, à forma como ela vai ultrapassar as barreiras, né, membranas, como é que ela vai ser absorvida e assim sucessivamente. Outra coisa que ele percebeu, que os fármacos, né, para que eles possam, que esses fármacos estudados, eles tinham um coeficiente de partição, que a gente chama de C log de P, menor que 5. Lembrando aí que o coeficiente de partição, ele é uma escala numérica que vai de valores negativos a valores positivos. Valores muito negativos indicam, né, substâncias mais hidrofílicas, e valores mais positivos indicam substâncias mais lipofílicas. Mais na frente, quando a gente estiver vendo as questões relacionadas ao coeficiente de partição e ao coeficiente de distribuição, que é uma combinação entre o grau de ionização e o coeficiente de partição, a gente vai entender isso melhor. Ele percebeu, né, que o coeficiente de partição, que o log de P dos fármacos, para eles terem uma boa biodisponibilidade, eles teriam que ter um coeficiente de partição menor que 5. Em relação aos doadores e aos receptores de hidrogênio, né, que a gente já viu aí em sala e eu falei para vocês, quem são para a gente, né, os doadores? São as aminas, né, cada hidrogênio dela conta como um,
E as hidroxilas, elas são consideradas para a gente, né, como doadores de hidrogênio, tá? E os aceptores de hidrogênio são, né, as aminas terciárias, ou seja, aquelas que não tiverem nenhuma hidrogênio ligado a ela, apenas carbonos, e o oxigênio da mesma forma, né? No caso que a gente tem aí do ácido carboxílico, no ácido que a gente tem relacionado aí ao éter e assim sucessivamente, tá? Vanilda tá me dizendo que ela tá sem áudio. Deixa eu te checar aqui, Vanilda. Vanilda não tá na sala. Alguém avisa aí pra Vanilda, ela digitou que ela tá sem áudio, mas ela não tá aparecendo aqui pra mim no bate-papo. Então significa que Vanilda caiu, tá? Então é bom, ou ela faz um F5, ou ela entra e sai da sala, tá? Ela pode fazer um F5 aí no computador, se ela tiver no celular, ela precisa sair da sala e entrar, porque senão ela vai ficar sem áudio, tá? Ela não tá, ela deve ter caído aqui a conexão dela. Isso, agora ela tá aí. Tá me escutando, Vanilda? Me dá um oi aí. Você me escuta? Isso, pronto. Quando acontecer de vocês ficarem sem áudio, isso às vezes acontece comigo também, tá? Às vezes às vezes você cai do bate-papo aqui da sessão. Aí o que vocês podem fazer? Faz um F5, tá? Se tiver no computador, ou então sai e entra de novo na sala que resolve o problema de vocês. Tá? Então, a regra de Lipkis, ele diz pra gente, né, que a gente tem que ter no máximo 5 doadores de hidrogênio, ou seja, a gente tem que ter no máximo 5 aminas ou 5 hidroxilas ou a combinação delas, então o somatório delas tem que ser no máximo 5, e a gente tem que ter no máximo 10 aceptores de hidrogênio, ou seja, a gente tem que ter no máximo, né, 10 aminas terciárias ou insaturadas ou 10 oxigênios isolados na forma de ácido carboxílico, né? A dupla ligação do ácido carboxílico ou éter. Lembra que o ácido carboxílico ele funciona tanto como doador quanto como aceptor de hidrogênios, tá? E existe uma regra proposta por Weber, que incluiu lá na regra dos 5, né? Que são as chamadas ligações rotacionáveis, tá? Ele diz que a gente tem que ter menos ligações rotacionáveis possíveis, então o número dela tem que ser menor que 10. A gente mais na frente, quando eu estiver explicando ligação rotacionável, a gente vai ver que em geral, né, os fármacos eles têm muitos ciclos. E os fragmentos acíclicos, que são as ramificações desses fragmentos cíclicos, eles podem contar como ligações rotacionáveis. E quanto maior eles forem, ou mais constante eles forem, eles podem, né, conferir flexibilidade para a molécula. E em termos de fármaco, não é bom ter essa flexibilidade, porque isso pode alterar a estrutura e, consequentemente, a interação com o fármaco. Até aqui, vocês entenderam? Tem alguma dúvida a perguntar? Lígia está escrevendo.